Agora nós vamos dar uma volta de POP 100 na estrada. Essa aqui é a RJ-114. Nós estamos caminhando, é uma rodovia interestadual, e nós estamos caminhando para fazer a manobra e pegar a RJ-106 sentido Maricá. Eu fiz um outro vídeo na cidade com a POP, mostrando suas qualidades na cidade. E agora nós vamos a um pouquinho da POP numa rodovia. Vamos passear comigo de POP. Estamos passando aqui pela patrulha rodoviária Tribobó. Iremos fazer aqui agora um retorno para pegarmos a RJ-106 sentido Maricá, que é o nosso destino nesse momento. Em ambas as situações, tanto na cidade, onde ela se mostra muito útil, até por ser um veículo leve, fácil para você utilizar, né? Passar nos corredores, se livrar dos engarrafamentos, na estrada, ela também não deixa nada a desejar. Lembrando que se você está com um veículo de 100 cilindradas, mas que surpreende. Olha, a POP chega a alcançar 120 km por hora em rodovia. Nós estamos aqui agora, nesse momento, a uma velocidade de 90 km por hora. Isso com punho meio aberto, não é de punho embaixo, forçando a moto, não. Ela naturalmente, como um carro popular, assume a velocidade sem você forçar muito. Estou pilotando a moto, filmando ao mesmo tempo. Não sei se daria para mostrar para vocês o velocímetro dela. Vou tentar mostrar. Só que isso aí, olha, eu não sei se deu para pegar. Estamos a 90 km por hora, porque eu estou aqui numa posição que não tem como eu controlar muito bem isso. Ao contrário do que muitos pensam e comentam, a POP ela também não nega em subidas não. Nós vamos pegar aqui agora uma subida bem íngreme. Olha, é aquelas subidas íngremes e longas. Eu continuo subindo aqui em quarta marcha, que é a marcha mais alta dela. E agora, como o trânsito reduziu aqui, eu vou ser obrigado a dar uma reduzida, porque não tem jeito.
devido a alguns caminhões. Mas ela faz bem essa subida íngreme em quarta marcha. Sem que ela fique pedindo para que reduza para terceira. Lógico que na subida você tem que abrir um pouco mais o punho, para que você possa despejar um pouco mais de potência. Estamos em quarta marcha e ela está puxando e seguindo bem. A Pop não tem a quinta marcha, né? Normalmente os veículos de 100 cilindrada tem até a quarta marcha. Eu, por exemplo, eu não conheço veículos de 100 cilindrada com a quinta marcha. Mas eu já tive também uma CG125, a chamada CG Bolinha, que também só tinham 4 marchas. E eram todas as marchas para baixo, assim como é a Pop, né? Hoje em dia a CG já é padrão 1 para baixo e 4 para cima. Essa filmagem é para mostrar para vocês como se desenvolve a Pop. Eu vejo muitas perguntas sobre como uma Pop se desenvolve na estrada. Então, nada melhor do que um vídeo onde eu vou narrando todas as condições para você saber. Lógico, irmão, que vale a pena lembrar, você que está assistindo esse vídeo, que estrada é uma selva. Tanto para carro quanto mais para moto. Onde você tem que ter experiência, atenção máxima, e aí tudo dá certo, tudo corre direitinho. Reduzimos ali devido ao radar. Mais à frente vamos encontrar outro radar. Aliás, anda cheio disso nas estradas, né? Mas lá na frente já identifico um engarrafamento, coisa que é comum nos dias de hoje. É engarrafamento a toda hora, a todo momento. É bom que dá para ver que a Pop é um veículo também que se desenvolve bem nesses corredores. E no momento do engarrafamento, meu amigo, é onde a moto justamente ela mostra toda a sua versatilidade. Furando esses engarrafamentos e proporcionando a possibilidade de você chegar mais rápido. Está aqui.
a nossa filmagem, eu não vou filmar esse engarrafamento todo, porque vai ficar uma coisa até bem chata, né? Mas já deu para você ver como que a Pop, ela se desenvolve bem em todas as situações. Espero ter ajudado e tirado dúvidas daqueles que tinham dúvidas a respeito da desenvoltura da Pop em situações diferenciadas.